PLC 245, a nova aposentadoria especial, agentes nocivos e mais uma novidade que eu quero conversar contigo, mais um agente nocivo que pode ser enquadrado e que isso tem a ver com a nova aposentadoria especial. Fique comigo nesse vídeo que o conteúdo de hoje ele é muito importante e relevante para você. Eu sou Márcio Pereira, este é o canal Aposentado de Fato. Se você ainda não me conhece, está chegando pela primeira vez aqui, por gentileza, já se inscreve nesse canal, porque aqui a gente sempre traz conteúdo relevante, atualizado e fundamentado toda semana para você. Hoje eu estou um pouco melhor, minha cabeça está mais retinha, não estou conseguindo produzir, então vou aproveitar aqui já para trazer esse conteúdo importante e relevante para você. Beleza? Então, se inscreveu no canal, se ainda não é inscrito, já deixa o joinha no vídeo, compartilha também esse conteúdo. E hoje eu quero conversar contigo sobre essa grande questão, essa grande discussão que existe aí em relação à aposentadoria especial. Nós temos aí a ADI 6309, PLC 245 e o tema 1090, que estão encalhando, entravando muita gente, injustiçando muita gente que conseguia a sua tão merecida e sonhada aposentadoria. E pesquisando aqui nos meus conteúdos, para produzir o conteúdo, né, fazendo as minhas pesquisas, eu encontrei algo muito relevante que vai realmente ao encontro daquilo que nós viemos já falando há algum tempo para você. Muita coisa está na lei. Por exemplo, já está claro lá na lei que o profissional pode sim se aposentar, está escrito lá na lei, e aí você vai direto na via administrativa e já consegue a aposentadoria. Mas, especificamente da aposentadoria especial, existe muita coisa que não está claro que o INSS, principalmente, a súmula, a instrução normativa dele diz uma coisa, ele entende uma coisa, mas a justiça entende totalmente diferente. E você, com um bom advogado, que conhece do direito previdenciário, principalmente da aposentadoria especial, ele vai, entra com o pedido administrativo, e o INSS nega o pedido, ele sabe que ele vai lá na justiça e ele ganha. Porque existem inúmeras jurisprudências, porque existem inúmeras decisões diz juizados que já deram causa ganha a vários trabalhadores. E baseado nessas decisões, o advogado vai, comprova e o juiz da sua o seu juizado acaba sim concedendo a aposentadoria para o trabalhador. É sobre isso, gente, que eu quero conversar com você, porque a gente fica focado. Ah, não sai a decisão, não sai a ADI, não sai PLC. Mas tem outros caminhos que a gente pode seguir, o seu advogado pode seguir. Então, é sobre isso que eu quero conversar nesse vídeo de hoje e também no vídeo de amanhã, que vai ser top também. Então, o vídeo de hoje, primeiro eu quero falar contigo sobre os agentes nocivos já conhecidos por aí, só para dar uma repassada. Depois, eu quero falar com você sobre a penosidade e essa recente decisão do Tribunal Regional Federal aqui da quarta região, da minha região, região sul do Brasil, foi um entendimento do juizado aqui do TRF4, que eu quero repassar para você sobre uma importante profissão de trabalhadores que é negada a aposentadoria especial e muitos de vocês participam aqui do canal, já fizeram pergunta aqui e eu quero esclarecer essa boa nova, essa novidade para você. Bora lá então? Bom. Primeiramente, nós temos, então, os agentes nocivos, a classificação dos riscos, né? Agentes biológicos, agentes químicos, agentes físicos, e temos um tal de agente, vamos dizer assim, penosidade, que também tem alguma coisa a ver, sim, com a aposentadoria especial. Não estou aqui misturando insalubridade e periculosidade, tá? É penosidade, outra coisa. Alguma coisa que realmente dá direito à aposentadoria especial também, desde que seja bem trabalhado, claro. Bom, então, quais são os agentes? Vamos primeiro com o agente físico. O agente físico é o calor excessivo, é o ruído excessivo, é pressão acima dos limites, né? Pressões anormais, temperaturas anormais, radiações ionizantes, radiações não ionizantes, fazem parte aí do grupo de risco de agentes físicos, né? Agentes biológicos, é todo o pessoal que trabalha na área da saúde, né? Agentes físicos anterior, o pessoal que trabalha em fábrica, normalmente,
São os pessoal aí que estão expostos a esses agentes. E agora vamos para os agentes biológicos. Agentes biológicos são a grande maioria aí do pessoal que trabalha na área de saúde, em todas as áreas da saúde, sendo da saúde de pessoas e saúde animal também, né? Que são bactérias, vírus, protozoários, bacilos, enfim. Esse pessoal está exposto a esse tipo de agente também, a toda essa categoria de pessoas. E temos ainda também os agentes químicos. O que são agentes químicos? São produtos compostos com substâncias maléficas à saúde, até substâncias cancerígenas, que podem ser absorvidos pela pele, inalado e até mesmo por ingestão, né, ingerido. Que pode provocar grandes problemas à saúde do trabalhador, que é o exemplo aí principal do frentista de posto, por exemplo. O pessoal trabalha ali em contato com esse tipo de agente. Isso tem várias profissões também, mesmo na indústria. É, tem muita gente que trabalha em contato com agentes químicos também, tá? Então, esses são os três agentes basicamente mais conhecidos. E daí nós temos a periculosidade. O que é a periculosidade? Aqui, periculosidade entra energia elétrica, mais conhecida, né? É, o trabalho dos vigilantes, os guerreiros vigilantes aí que brigam tanto pela aposentadoria, que nós temos muito já discutido aqui também nesse canal, estão expostos aí ao perigo, né? E todas as categorias de trabalhadores que estão expostos ao perigo, e que o PLC 245 está regulamentando várias categorias aí, né? Agentes de trânsito, guardas municipais, enfim, esse pessoal que lida no dia a dia com risco aí à violência para proteger o patrimônio e a vida de outras pessoas. Periculosidade, as mais conhecidas seria a energia elétrica e também o pessoal de vigilância. Mas temos ainda também radiações ionizantes, que podem ser consideradas aí como periculosidade, e ainda temos também o contato com explosivos inflamáveis, que novamente entra aqui o trabalhador, o frentista de posto. Então, são basicamente as mais conhecidas, nós já temos debatidos muito aí, só uma repassada para você ficar ciente disso. E agora, eu quero mostrar para você a novidade sobre a penosidade. Penosidade é algo, pessoal, relativo ao trabalhador que trabalha sobre estresse no dia a dia. Um elevado estresse pode ser caracterizado como penosidade, e isso sim foi o que entendeu o TRF4 aqui em relação a esse entendimento aqui do juizado da quarta região. Eu quero, inclusive, compartilhar a tela com você aqui agora, só um minutinho. Conforme eu havia dito para vocês, eu pesquisando aqui para trazer conteúdo relevante para você, encontrei isso aqui, ó. TRF4, motorista e cobrador de ônibus. Essa é a nobre profissão também que muitos têm me perguntado aqui no canal, e a gente tem conversado bastante também sobre essa categoria grande de trabalhadores e importante de todo o Brasil. Motorista e cobrador de ônibus tem direito à aposentadoria especial pela penosidade. Olha aí, a penosidade. Aí diz aqui o artigo é da assessoria e consultoria, já fazendo aí os créditos ao blog, né, a esse artigo da SV3, assessoria e consultoria. Motorista e cobrador de ônibus tem direito à aposentadoria especial? Essa é a pergunta. Aí diz aqui, ó, com certeza muitos dirão, provavelmente não, pois só dá para reconhecer tempo especial por categoria profissional até 28/4 de 95. Verdade isso? Realmente aqui fica mais tranquilo. Aí segue o artigo. Contudo, eu lhes digo, é possível reconhecer tempo especial para motorista e cobrador de ônibus a qualquer tempo. E aí ele diz, nesse post vamos entender como. Olha ali, quais agentes nocivos são mais importantes para motoristas e cobradores? Aí ele vai falar, eu nem vou ler essa parte para não ficar muito longa e nem repetitivo, e já é um pouco do que eu conversei com vocês. Ele tem o ruído. O ruído, mas o ruído foi eliminado porque os ônibus, ultimamente, eles estão mais modernos e os motores provavelmente não faz
grande maioria não tem ruído, né? Vibração. A vibração também se aplica mais períodos trabalhados em veículos antigos que não possuíam tanto amortecimento. Normalmente é preciso uma perícia técnica para comprovar essa exposição. E aí vem aqui, ó, penosidade. Aqui que eu quero destacar para você. Alguns entendem que penosidade fundada no estresse ocupacional é um agente nocivo e dá direito à aposentadoria especial, e outros não. Veja bem, o intuito desse texto é discutir a penosidade, pois até então o entendimento majoritário era de que ela não gerava direito à aposentadoria especial. Nesse sentido, como normalmente o ruído e a vibração para motoristas e cobradores não era suficiente para enquadrar a atividade como especial, acabava que não havia saída. Todavia, o Tribunal Regional Federal da 4ª Região está mudando essa história. Isso aqui é uma decisão recente, volto a repetir para vocês. IAC, tem o número dele aqui, TRF4, tema 5. Aí diz o seguinte: a fim de dirimir a possibilidade de enquadramento por exposição à penosidade, o TRF4 reconheceu recentemente, julgou um incidente de assunção de competência, é o IAC, sobre o tema. Em resumo, o IAC visa pacificar uma relevante questão de direito com grande repercussão social, sem repetição em múltiplos processos. Artigo 947 do Código do Processo Civil. Além disso, o IAC é um precedente vinculante que deve ser seguido por todos os juízes no âmbito de competência do tribunal. No julgamento do IAC do TRF4, fixou a seguinte tese, tese fixada, aquilo que eu disse para vocês. A lei não está clara, mas o entendimento aqui do TRF4 que fixou essa tese. Olha aqui, gente, quero destacar bem isso aqui para vocês, ó. Deve ser admitida a possibilidade de reconhecimento do caráter especial das atividades de motoristas ou de cobrador de ônibus em virtude da penosidade, ainda que a atividade tenha sido prestada após a extinção da previsão legal de enquadramento por categoria profissional da Lei 9.032 de 95. Lembrando, reforçando, até 95 é fácil. Tinha a profissão de motorista, tinha a profissão de cobrador, bastava a profissão. De 95 para cá, de abril de 95 para cá, precisa comprovar exposição a agente nocivo. Por isso que eu estou mostrando isso aqui para vocês. Desde que tal circunstância seja comprovada por meio de perícia judicial individualizada, possuindo o interessado direito de produzir tal prova. Em conclusão, a tese fixada temos: enquadramento pela penosidade está garantido. Enquadramento só será feito mediante comprovação por meio de perícia técnica. O segurado tem direito em produzir a prova. Aí ele segue aqui, ok, mas como comprovar a penosidade? Sem dúvida, o voto do relator foi impecável, pois trouxe também os critérios objetivos para reconhecimento da penosidade. Só para ilustrar, ele diz aqui: aqui é a questão da perícia, tá? Como eu já reforcei para vocês. Então, tá aí. Eu preciso deixar bem claro isso, tá, gente? Não, agora todo motorista de ônibus e cobrador, vou lá e vou já pedir minha aposentadoria. Sim, é possível. Mas você tem que, aquilo que eu disse no início. Primeiro, busque um advogado especialista no direito, peça para ele ver essa decisão aqui, ó, do TRF4, você de outras regiões do Brasil, e veja se a tua atividade, a distância que você percorria, a tua jornada de trabalho, tem tudo isso daí. Uma jornada de trabalho era estressante, você trabalhava várias horas por dia, como que era o risco que você corria de assalto,
enfim, um monte de fatores relevantes que te levava a um estresse emocional muito grande, ocupacional muito grande. Então, o advogado vai analisar tudo isso daí, vai entrar com o teu processo, vai pedir o reconhecimento desse tempo especial, e aí vai ser designado um perito que vai analisar todo esse contexto profissional teu, que você trabalha, o que você trabalhou, e vai realmente dizer, olha, não, realmente a profissão desse motorista, a atividade desse motorista, desse cobrador, é sim penosa e, portanto, merece aposentadoria especial. Então, o juiz deixou claro lá, é uma perícia, é uma análise individualizada que vai ser feita. Então, precisa sim ter um trabalho muito bem feito de perícia e ter um advogado que realmente busque um entendimento disso e entre com recurso para poder fazer com que você conquiste a tua tão merecida e sonhada aposentadoria especial, que faça a conversão de tempo antes da reforma. Então, é importante isso daí, eu resolvi trazer esse tema para você, porque é uma coisa nova, saiu agora, recente, 2020 aí, 2022, saiu essa decisão. Então, mesmo depois da reforma da Previdência, busque aí a informação no TRF4 sobre atividade penosa, você que é advogado, que conhece algum advogado, mostre para ele, porque realmente, de repente, pode ser uma saída que ameniza o teu sofrimento e você pode se aposentar mais cedo e melhor. Espero ter te ajudado, meu amigo, minha amiga. Meu muito obrigado para você que ficou comigo até aqui nesse vídeo. E meu muito obrigado também pelo apoio que o pessoal está me dando para me recuperar do meu problema. Já estou um pouco melhor, estou cabeça mais alinhada aqui. Ainda tenho que fazer aplicação, como eu estou informando vocês lá no Instagram e aqui. Eu preciso fazer uma incisão aqui de botulina para ficar 100%. Mas tomei uma injeção, deu uma relaxada, consegui hoje vim gravar aqui para você. Um forte abraço, meu amigo, minha amiga. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.